E tem 27 processos, 48.500, 645, 2007, 97. Autorização para a empresa Santa Helena Energia S.A. implantar e explorar PCH Santa Helena em regime de produção independente de energia, localizado no município de Laçãs, no estado de Minas Gerais. Diretor relator, doutor Edivaldo Santana. O processo foi instruído pela SCG pela nota técnica 357, de 13 de 9 de 2012, que opinou pelo deferimento do pedido. E as medidas de resolução foram chanceladas pela Procuradoria-Geral. O processo foi instruído dia 17. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria chancelou a minuta de resolução, a qual está em condições de ser deliberada pela diretoria. Uma autorização bem simples de uma PCH de pouco mais de 5 mega, que teve projeto de base aprovado recentemente pela SGH. Ela atende os pré-requisitos lá da resolução 77, que era de 50% de desconto no fio, além de ter encaminhado toda a documentação necessária para essa autorização. Diante do exposto, que consta do processo 48.500.0645.2007-97, voto pela emissão de resolução autorizativa que visa autorizar a Santa Helena Energia S.A. a implantar e explorar a PCH Santa Helena sob regime de produtor independente e dos respectivos interesse restrito, com acesso e conexão em 34,5 kV na subestação Vaza de Palma, do CEMIG D, e estabelecer o percentual de redução de 50% será aplicado nos encargos de TUS e TUSD, enquanto a potência injetada pela usina no sistema transmissor de distribuição for menor do que 30 mil kW. É o voto. Ok, em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Dito decidiu pela emissão de resolução autorizativa para autorizar Santa Helena Energia em plantar para o PCH Santa Helena, conforme os detalhes colocados no voto do relator. Tem